Olá, irmãos e irmãs aqui do canal Emílio Servo de Maria, Evangelizando com Maria. Na quarta-feira, dia 16 de dezembro, o sangue de São Januário, que é custodiado em uma capela da Catedral de Nápoles, na Itália, ele não se liquefez. Essa notícia eu estou trazendo do site ACI Digital, pois é uma fonte segura. O sangue de São Januário, que se mantém sólido em um relicário, costuma se liquefazer 3 vezes por ano. No primeiro domingo de maio, no dia 19 de setembro, festa de São Januário, e no dia 16 de dezembro, em memória do milagre produzido pela intercessão do santo, que evitou uma catástrofe após a erupção do vulcão Vesúvio em 1631. O abade da capela de São Januário da Catedral, o Monsenhor Vicenço de Gregório, comentou aos presentes que das 3 datas em que o sangue de São Januário costuma se liquefazer, dia 16 de dezembro é quando o milagre não ocorre com maior frequência. Ou seja, o dia 16 de dezembro normalmente é assim, ele não se liquefaz, diz o Monsenhor Vicenço. Mesmo com atraso, pode se liquefazer no dia seguinte. Há 2 anos, aconteceu que às 17 horas se liquefez, ou seja, 17 horas após a data. Portanto, não sabemos o que vai acontecer. Neste momento, como podem ver, está absolutamente sólido. Não dá nenhum sinal. Não dá uma gota que se veja descendo. É muito claro, esperemos com confiança o sinal, diz Monsenhor Gregório. A liquefação do sangue de São Januário é um fenômeno inexplicável. Em dezembro de 2016, o milagre também não ocorreu e em 2018 se liquefez com várias horas de atraso. Em outras ocasiões, o sangue se liquefez mesmo fora das datas indicadas. O próprio Papa Francisco testemunhou o fenômeno inexplicável em março de 2015. Naquela ocasião, o sangue se liquefez diante do olhar do próprio Santo Padre. Este é um acontecimento extraordinário, que também aconteceu em 1848 diante do Papa Pio IX. O milagre, por outro lado, não aconteceu durante as visitas de São João Paulo II em 1979 e nem a de Bento XVI em 2007. Então fica aí, meus irmãos, né? Essa notícia, né, que já está no mundo inteiro, né, para todos os católicos do mundo inteiro, o sangue de São Januário, no dia 16, ou seja, ontem, né, ele não se liquefez, tá certo? Então assim, segundo a tradição, isso significa que Deus não está muito contente com o povo, né, com o povo de Deus, com a humanidade, né? E assim, quando o sangue não se liquefaz, entre aspas, né, significa que não vai ter muito boa sorte nas coisas, né, entre aspas, tá? Não é superstição, não é nada disso. É apenas uma forma mais clara de dizer. Então, assim, vamos ver se começou ontem, né? Ontem foi o dia, né, que esse sangue se era para se transformado em líquido, né, para o estado sólido, para o estado líquido. Ele não aconteceu, né, não ocorreu de maneira alguma. Até agora, eu atualizei as fontes, também não encontrei nenhuma notícia sobre a liquefação do sangue, né, de São Januário. Então, até o momento, até o prezado momento, também não aconteceu a liquefação, né. Então, a gente vai ter que esperar, né, se não liquefazer, né, a gente tem que pedir mesmo, rezar muito, pedindo misericórdia a Deus para que 2021 seja um ano bom, né, próspero, que a gente possa sair dessa, né. Mas a tradição católica, né, a tradição está aí, né, para todos nós vermos com os nossos próprios olhos, né. Então fica aí essa notícia que eu trago do site ACI Digital, que é uma fonte confiável, um site católico, onde é uma fonte confiável que a gente pode ler as notícias sobre evangelização e sobre a igreja, tá bom? Deus abençoe a todos, que Nossa Senhora Rainha da Paz
abençoe a todos junto com a intercessão de São Januário. Que São Januário tenha piedade e misericórdia de nós. Interceda junto a Deus, junto a Jesus Cristo, junto à Virgem Maria, por nós, pela humanidade. Deus abençoe a todos. Se inscreva no canal Emídio Servo de Maria, Evangelizando com Maria. Aperte o sino de notificações para receber os nossos conteúdos de evangelização. Compartilhe o vídeo e deixe a sua curtida aqui no canal. Se inscreva em nosso canal para receber todos os vídeos gratuitamente em teu celular. Eu te espero, hein? Até mais!